Fala, molecada, Geração Gamer chegando com mais um episódio do nosso Rumo ao Estrelato de Goleiro com o Hugo Neneca. Estamos aí na Série B, cara, reta final a partir de agora e vamos encarar no Augusto Bauer o time do Brusque. A gente precisa de uma vitória urgentemente porque estamos na quarta posição e empatados com o quinto. Um tropeço aqui pode nos tirar do G4 que dá o acesso à Série A. Tá, manda a série, tá curtindo? Nenecão embrasado fez uma estreia espetacular no último episódio com a camisa do Guarani, metendo gol, cara, e fazendo defesas assombrosas. Espanca esse botão do like, bora bater 1000 de novo. Se inscreve aí no canal se é novo, ativa o sininho, me siga lá no Instagram pra conferir todos os stories dessa e de todas as séries do bastidor, mano, literalmente do canal, pra você não ficar por fora de nada. Bola vai rolar e só vamos, Nenecão. Autoriza o árbitro. Aí já vem o Brusque, caiu o Nunes, bate ela rasante, Neneca foi buscar e nem rebote deu. Mas saímos errado, hein, cara, a bola ali foi no pé do atacante do Brusque e eles estão ainda com a posse. Guarani tira e juizão dá falta, já cobrado inclusive, bateu o Neneca! O Gu Souza, o vulgo Nenecão, embrasado e muito nesse início. É verdade que a gente errou a saída de bola, mas ele se recupera na sequência fazendo uma defesaça. Aí tem cobrança do escanteio na primeira trave, o Guarani tira a bola sobre um canhão lá do outro lado do estádio. Bola aberta ali pro Juan, cruzamento fechado, mano do céu. Essa rede aí ao fundo, cara, tampou nessa visão, mas essa não tinha o que fazer, né? Bola ali prensada com o outro zagueiro do nosso time, o atacante deles. O cara perdeu a bola lá na bochecha da rede. Tem mais o Brusque buscando, bola cruzada, batida, Neneca! Estilo futsal ali com o pé, salva o time do Guarani. E depois dessa batida, ó, teve um rebote ali pra gente marcar 1-0. Ele preparou o canhão e jogou longe. Vai acabar o jogo, velho. Não vai dar tempo pro contra-ataque. O Nicolas Careca volta a jogada, fim de papo. 1-0 pro Brusque, a gente se complica na Série B. Talvez no gol do Brusque dava pra gente ter saído de soco, velho. Mas pra quem joga rumo a estrelato de goleiro sabe da dificuldade que tem aqui os comandos pra você socar uma bola com dois jogadores disputando ela no alto. 29ª rodada, caímos pra 6ª posição, mas estamos a 3 da liderança. Como eu disse no último episódio, é o campeonato mais disputado da história. Treinamentos do Neneca, 7 dias pra reposição baixa de goleiro que vai nos ajudar muito, principalmente na saída de bola. Só bora então, manos, encarando o CRB no brinco de ouro da princesa, o nosso estádio. Tá achando o que, mano? Reclamaram ali de pênalti, o time do Guarani foi pra sair, olha só o que os caras fizeram, mano. Meu amigo, deu no pé dele, o Neneca salva mais uma. Aí tem o Guarani pra fazer 1-0, bola no Lucão do break, mandou por cima. Tem CRB com Negueba, cruzamento, vai puxar, reclamou de escanteio, mas o bandeirinha ali tava de olho, velho. É só lateral pra eles, mais um lateral ofensivo. Reginaldo Lopes com Negueba. Aí o Dudu, cara, ó, sozinho, mandou pra área, o goleiro vai, Nenecão, vai, Nenecão. Defesa tira, era pra deixar pra gente. Segue no CRB. Aí Reginaldo Lopes, olha pra área, rolou pro meio, ainda pra chutar, defesa do Bugre. Agora não tem como errar, mano. Se liga no lance do Guarani, bola pra ele, perdeu de novo. Caras, eu tô colocando replay, é que a defesa fica maneira nesse ângulo, mas a gente vai botar o tempo normal, é claro, sempre das jogadas. Mas se liga o giro, olha a pancada que o maluco pegou ali, ó. Nenecão, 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 com a mão esquerda, ele espalma, a mão direita, aliás. Tem ali mais um domínio, a batida de longe, segura firme. Vamos sair, time, o time do Guarani, cara, tá bem fisicamente, mas o ataque hoje não tá funcionando. Neneca pede essa, vamos sair aqui na frente, ó. Tentar uma ligação ali, aproveita, mas toma cuidado pra não perder essa posse de bola. Passe do Neneca foi na medida. Ah, o Guarani já perdeu, velho. Neneca volta ali, o CRB vai ter a última chance. Não tem acréscimo no jogo. Aí não pode, né? Chuta pra frente. Bate aí antes um pontinho do que zero.
E saca só, o Guneneca no banco, hein, véi? É a 31ª rodada, a gente tá na 6ª posição, seguimos a 1 do G4, o Grêmio acaba de entrar nessa posição, mas o Neneca tá no banco. E goleiro nunca entra, a gente pula o jogo 0-0 contra o Criciúma, era fora de casa no Heriberto Rilse, se eu não me engano, e a gente segue aí em 6º com 47. E a notícia boa de agora é que o Neneca acaba de adquirir a habilidade de reposição baixa de goleiro e volta a ser titular. Primeiro jogo que a gente não participa. Muita gente pede pra tentar aqui, mano, habilidade de especialista em cobrar pênaltis, mas o goleiro nunca bate aqui no nosso pés, no rumo a estralato de goleiro. A gente já tem essa experiência em vários. Então vamos pegar o seguinte, espírito de guerreiro, que permite que o jogador se destaque, mano, em momentos de pressão, tipo uma final, semifinal e na reta final dos jogos. Isso ajuda muito, Neneca vai. Vai então nessa, 67 dias será a nossa terceira habilidade especial. Tá aí a faixa de campeão de 1978 do brasileiro Fúria Independente. Se eu não me engano, mano, é a maior força aí que o Guarani tem nas arquibancadas, a torcida organizada. Jogo de agora é contra a Chape Terror, vamos pra dentro, é mais uma no brinco de ouro. Se liga na jogada aí, mano, será que foi gol? Se liga no lançamento, o Guarani foi, o sol batendo na cara do goleiro da Chape e a tabela acontece, a bola tá onde? Na rede! É 1-0 pro nosso time. E olha o segundo gol pintando, bola pro meio, ele vai chutar, tocou no Lucão do break, bola desvia e passa caprichosamente por cima. Mais uma jogada aí, agora não tem como, agora tem sim, velho. A Chape trava e evita o segundo gol. Guarani segue insistindo aí no segundo tempo, cara, mais uma hora isso vai fazer falta, o time tá perdendo muita chance. E a bicicleta, com o pneu furado, ele tentou, mas vale pelo menos a insistência aí do nosso camisa 11. Neneca não recebeu uma bola aqui pra defender, velho. Vai acabar o jogo, 3 pontos mega importantes pro nosso time, Lucas Venuto, o autor do gol. Com essa vitória na 32ª, subimos para a 3ª posição. Olha o que uma vitória não faz nessa Série B. Porém, o Neneca tá no banco de novo e o jogo é contra o CSA, cara. É confronto direto, já que eles são 6º colocado. Vamos ver qual é o resultado. O Guarani goleou, cara! No Rei Pelé, 4-1. A gente tá 3 da liderança e firmamos agora 3 pontos do 5º colocado, Bahia. E tem bola rolando agora contra o Cruzeirão Cabuloso. Parece que o nosso treinador tá colocando o Neneca só pros jogos em casa e quando é fora ele é poupado. Nossa chance é agora pra fazer 1-0, bola na ponta, cruzamento, goleiraço do Cruzeiro. E na cobrança curta do escanteio, jogada ensaiada do Bugre. Aí, papai, olha só, rolou pro meio, tabelou bonito, bateu e não entra essa bola. Tem bola parada ali e a gente tem mais uma possibilidade. Olha só a jogada. Maluco chegou pra chutar, foi travado com a sola pelo lateral do Cruzeiro. Vem bola na área ali, o Neneca não vai chegar a tempo. Mas quem sabe sobra um rebotinho aí pra gente. No alto ele manda longe. Caraca, olha a falta que o juizão marcou, hein? O machadão do Cruzeiro ali tentou, tomou um tapa. Realmente depois um chute. Meu Deus, duas faltas no mesmo lance. Mas é uma bola venenosa pro Cruzeiro. Aí é difícil do Neneca, hein? Felipe Machado bateu, Neneca! A gente foi esperto, corremos aí pro meio pra dar tempo do salto. Ele faz a defesa firme. Se liga no lance, velho. Olha a câmera aí frontal com o goleirão. Tabelinha pra meter 1-0. O giro e o chute. Ah, longe. E o Cruzeiro desce de novo. Tem caneta, bola no Machado dentro da área. Ganhou, levantou pro Edu. Defesa do Bugre tira. Mas a sobra ainda tá com o time celeste. O Zé Ivaldo vai encarar, mano. Foi pra dentro, hein? Segue com a bola, mete cruzamento pro Edu. Bola pingando, vai defesa. Rasga daí, que agonia. Bola quicando dentro da pequena área. Ele cobrou ali rápido. A bola tá no Zé Ivaldo. Já limpou de novo. Cruzamento na primeira trave. Devolveu bola pro Cruzeiro, mas não tem mais tempo. 0-0. A gente perde 2 pontos porque estávamos em casa, mas garantimos aí a permanência no G4.
34ª rodada, 0-0. E olha, ficamos em terceiro ainda, tá tranquilo. A gente segue 3 do Bahia, que empatou seu jogo também. E o Neneca fora até do banco de reservas agora contra o Grêmio. Confronto de segundo contra terceiro. Vamos ver o que vai dar. Guarani 1-0 na arena do Grêmio, véi. E assumimos, inclusive, a liderança da Série B no campeonato mais emocionante de todos os tempos. Brinco de ouro da princesa, antepenúltima rodada da Série B, cara. Tudo ou nada contra o Grêmio Novo Horizontino. A gente tá na liderança e uma vitória, é claro, nos mantém nela. Então vamos ganhar. Aí tem o tapa pro Tocantins, fez... Nossa, velho, fez a finta ali, recebeu por cima, parou pro meio. O Borges vai fuzilar pro gol, Neneca! Encaixa o goleirão. Bola lançada pro Hélio Borges, na trave! Na trave, na trave, o Neneca se agigantou pra ele. O cara tentou tirar, tirou demais pra nossa salvação. Aí bola com o Neneca de novo. Vamos fazer a ligação aí, time. Etapa de Neneca pro ataque, mas o Guarani não tá respondendo. Olha a chance, olha a jogada. Vamos, Guarani, pra vencer mais uma e seguir mais líder do que nunca. Lançamento ficou sozinho. Ele chutou pra fora, mano. Ele finalizou pra fora e perdeu essa chance. Tá acabando o jogo, Grêmio Novo Horizontino também acredita na vitória. Hélio Borges ali, voltou com o Romário, olhou, cruzamento, tira a defesa do Guarani, mas tem escanteio. 40 minutos, olha o Nicolas Careca entrando no time, saiu o Lucão do break. Bola fechada, defesa afasta, voltou, bate, rebate, tá com o Grêmio. Vai finalizar, protegeu, deu pro meio, chute travado pelo nosso camisa 21. Ainda o Grêmio tentando, aí o Neneca pede essa bola. Vamos sair, cara. Sai, Nenecão. Boa lá, é pra ir pro tudo. Nossa, olha o que o cara fez. Ele devolveu pro zagueiro. Neneca! Hugo Neneca, sensacional! O paredão do Guarani. Depois de um erro bizonho do nosso volante, dando reposição nos pés do ataque deles. Vai ter mais uma descida, hein? Já estourou o tempo de acréscimo. Juizão quer emoção. Neneca de novo! Hugo Souza, vulgo Neneca, embrasado e muito, vestindo a camisa verde do Guarani, pegando tudo e segurando um ponto precioso pro time. Aí ele bateu escanteio, rasteirinho, bola desviada, Neneca pega mais uma, solta a bola com reposição baixa, que é a habilidade que a gente adquiriu, e o juizão encerra o jogo. Um ponto aqui, mano, foi de grande tamanho depois do sufoco na reta final. Eu digo pra você que agora, velho, a gente tem que secar vários times aí, ó. Faltando 2 rodadas, a gente caiu pra segunda posição. O Grêmio voltou à liderança e a gente só tá a 2 pontos da 5ª posição. Mano, 2 rodadas, a gente não sabe se vai ser campeão, não sabe se vai ficar no G4 ou não sabe se vai ficar fora da Série A. Que campeonato louco! Só vai então, rapaziada, penúltima rodada, tudo ou nada contra o Vila pra gente permanecer na Série A, na Série B, cara, uma derrota aqui. Pra permanecer com o sonho da Série A é uma vitória. Vila Nova começa aí com o Guilherme Pires, puxou ela, nossa, comeu ali no drible, chegou de novo, caiu, o juizão tá dando pênalti. Ele tá marcando penalidade máxima pro Vila Nova. Jogadores do Guarani cercam o árbitro, pedem aí pro VAR analisar o lance. E é isso que tá acontecendo agora, ó. O VAR de olho, câmera do VAR nesse momento. Cara, ele vai deixar o pênalti. Eu não vi, o VAR segurou firme ali, mas vamos lá, Neneca. Pega essa, Wagner, e Neneca, Neneca! Hugo Souza, Hugo Neneca! Salva o Guarani, pega um pênalti espetacular, o Neneca! Valeu demais meter essa habilidade especial de especialista em pegador de pênaltis, velho. O Nenecão salva, mas tem escanteio ainda. Vila Nova começa a mil esse jogo. Bola pro Moacir, tocou pro Wagner, invadiu a área, defesa do Guarani afasta. Tem show, tem show. Se o Neneca defende aqui, o Lucão do break decide ali no ataque. Bola de contra-ataque após o pênalti defendido pelo Neneca. Olha a jogada fluindo, defesa do Vila toda aberta. Lucão solta um torpedo de fora da área.
E tem mais um gol, tem Rodrigo Trindade, velocidade máxima, olha aí o replay. Olhou pra área, deu tapa, ele solta a bola no cantinho do goleiro. Guarani abre 2-0, que uma defesa de pênalti não acontece. E tem show do Lucão do Break, é o terceiro do Guarani, o segundo dele. Tá virando o passeio, defesa dispersa, o capitão do time entregando a paçoquita, velho. Aí o Guarani só tocou, o Lucão do Break saiu livre, bateu chapado, colocado no canto. E acabou o jogo, 3-0 pro Guarani. Com esse resultado a gente garante o acesso à Série A do Campeonato Brasileiro. E agora vamos pra última rodada brigando pelo título da Série B, mano. Grande atuação do Neneca defendendo o pênalti, se agigantando nessa reta final desde que chegou no Guarani. Ele só faz partidaço, mano. Pro nosso azar, o Grêmio bateu Londrina por 2-0, segue na frente. A gente não perde mais a segunda posição, mas vamos aí pra última rodada torcendo pro Guarani, pro Grêmio, aliás, no mínimo empatar o seu jogo e a gente vencendo, assumindo a liderança. E é isso, manos, Novelli Júnior, última rodada é contra o Ituano, é jogo fora de casa e olha quem tá ali no ataque, ele mesmo, o cara que iniciou e jogou uma temporada aqui no nosso Rumo ao Estrelato, Roy Caixote, a lenda dos experimentos do Geração Gamer, tá ali com a número 9. Roy Caixote deu tapa aí com Gabriel Barros, vai limpando 3, cara, 3 do Guarani nele, bola no Córdoba, limpou também, cruzou pro Roy Caixote, defesa, afasta, Roy tem 2,10 metros de altura. Começa o segundo tempo, o Guarani já no primeiro ataque, levando a lei da vantagem, Lucão do Break, carimba a trave. Nicolas Careca também entra no jogo, o nosso técnico metendo pressão, né? Ataque contra a defesa, olha o Careca aí na primeira chance. Mais uma com ele, cara, é só entrar que ensandecia tudo, deixa quente o jogo, ensandecia, essa é boa. E o Nicolas Careca realmente é o cara, velho. Eu tô falando, só foi ele entrar aí no jogo que o time começou a pressionar e pressionar. Ele teve 2 chances, na terceira não perdoa. Aos 45 do segundo tempo, pode ser o gol do título do Bugre. Isso se o Grêmio tiver ao menos empatando seu jogo. Só não pode vencer, o Guarani vai levantar a taça por aqui com o Nicolas Careca fazendo o gol. O juizão deu 2 minutos de acréscimo, cara. Vamos ver se o Ituano vai tentar alguma bola. Tem esticada ali, Roy Caixote tocou bem, cara. Achei que ia errar o passe. João Vitor, o Roy tá na área, de olho nele. Estatura demais do Roy, 2,10 metros. É difícil de ganhar no alto do cara. Vem bola, ele subiu, mas subiu atrasado. Vai acabar o jogo, fim de papo. Agradece o apoio da torcida, mas aparentemente o Grêmio venceu o jogo e a gente não conquista a Série B, mas o que vale aqui realmente é subir para a primeira divisão. Vamos ver então, cara, o Grêmio goleou o Náutico lá nos aflitos por 4-1 e conquista aí a Série B. Guarani sobe, o Sport também e o Vasco da Gama na última rodada conseguiu a vaga, tirando aí do Bahia, da Chape e da Ponte com o Sampaio Correia também. Todo mundo com 57. Caíram o Ituano, Lanterninha, que enfrentou a gente agora, a Tombense, o Londrina e o CRB, todos pra Série C. E olha a seleção aí da Série B, cara, o Neneca foi demais, mas a gente chegou aí já na reta final, o goleiro escolhido foi o Thiago Rodrigues do Vasco. E na Série A o campeão foi o tricolor carioca, Fluminense em primeiro, Galo em segundo, Palmeiras em terceiro, 1 ponto pra cada um aí de diferença. Flamengo fecha o G4 e quem caiu pra Série B, Red Bull Bragantino, Ceará, Goiás e o Juventude. Então bora, né, mano? Terminamos a primeira temporada aí com o Nenecão, ele segue com 76 de over. Após a gente conquistar mais uma habilidade especial, a gente vai direto investir aí no potencial para ele evoluir. E deixamos outras habilidades mais pra frente. 17 jogos pelo Flamengo, 12 pelo Guarani, inclusive um gol marcado. É isso aí, moleque. Tamo junto sempre e até a próxima com o início da Série A ou quem sabe aí da Copa do Brasil, que a gente vai tentar chegar o mais longe possível. É nóis!